Rapaziada, bom dia. Quinta-feira aqui em São Paulo. Peão de 24, Marcola, Rob. Já desejando toda a sorte pro Marcola aí, hein? Que antena na show, hein, rapaziada? Para no capricho, hein, mano? Olha isso, ó. Anteninha toda encapada. Capricho total, hein, mano? 34 de antena. Só desenrolando os guias. Você pegou de volta? Não peguei não, velho. Aqui é a bucha do barro. Tá com você, cara. Você tava cortando os bagulho, caralho. Aquela guia, aquela porta. Tá dentro da caixa lá, os dois. Cadê? Não chegou a bobina preta, não? Vou até pegar. Vou lá pegar. Vai. A pessoa vai lá na bandeira já, mano. Não entendi. Quer que vai rodando um pouco? Roda aí, vai rodando aí. Aqui, o resto não é na bandeira já, vai prendendo. Oh, valeu, tá bom. Valeu, mano. Lacrado na cinta. É, bandeira engatada. Que era do Zinho da loucura. Tá ruim. Eu falei, confia, agora fica quieto aí. Aí rapaziada, esticando o balão. Olha o bolso aí, ó. Bom dia. Se liga, pessoal. Tanto de cinta que tem esse balão, cara. Será que tá bem cintado, cara? Confecção show de bola, cara. Você é louco, olha isso. Balão bonito, hein, mano? Olha o nadar. Olha a cinta do balão, ó. Cadeira, hein, cara? Olha. Que show, hein, rapaziada. É na frente. Oi. Exatamente umas 6h30 da manhã. Tá aí, ajudando aí. Aí, Babinha. Perdeu, Babinha. Okay.
Rapaziada, que balão bonito, hein, mano. Nossa, caralho. Toda sorte é pro Marcola, hein, cara. Que balãozão, hein. Quer ganhar? Você tá nos aplicativos. Assim, no intervalo do jogo? O primeiro. Mas o dia da tarde é. Acabou o intervalo do jogo. O intervalo, vários do balão. Vai ver. Mas na quebrada lá? Tem que estar sem vento, torcer, né, mano? Tem um drone aí. Certa a boca. Corta. Pede pra girar ali. Gira aí, gira. Gira o bicho. Pereira. Gira. Manda girar, cachorro. Gira o balão. Manda girar. Olha aí, parada. Você é louco, que balão, hein, cara. Olha. Direita a boca. Espetáculo, cara. Aqui dá sinal, ali? Uhum. Caramba. Oi. Tem um fogueteiro, tem um bonzinho, 3 metros. É. Isso. Olha que louco, mano. Rapaziada, que perfeição, cara, olha. Mano do céu. Muito perfeito, cara. Parabéns, Marcola. Ficou show o bagulho, hein? Tô louco demais, hein, mano. Olha o bico, ó. Faz favor pra nós, cara. Um pouco mais alto pra pegar o molde melhor.
Ó o biquinho em pezinho, ó. Muito perfeito, pessoal. Olha. Perfeito, cara. Que lugar, hein? Que campo, hein, cara? Que balão, hein? Os caras põem na bucha. Aí, ó. Ajuda. Aí, negão. Bora. Vamos subir. Não deixa tombar, hein? Cadê os lados? Já tá com os lados na mão, hein? Baixa a boca, gente. Baixa a boca. Vai um lado. Vem. Vai mais um pouco. Deixa ele dentro do puteiro, vi. Cara, mas esse jeito. É isso mesmo, você me sabe. O cara é malandro, né? Cara, vem que tá ganhando dinheiro, os caras roubou o carro, tá comigo, mas deve ver, tá ligado? Aí o cara tem que fazer quem achar que tá do carro, tá ligado? Eu vi que achei o carro, mas não tem que Quer ver eu achar esse vídeo, mano? O cara que não saiu do dobro, eu vi esse. Olha a segurança do cara dele. Cara, não, segurança não, tá junto de boa, toca aqui, mano. Deixa o mano aguilha aí, hein? Ele falou pro cara. Olha esse rosto, cara. Que perfeição, cara. Cê é louco. Olha isso. E aí, pessoal? Sabe que tá perfeito? Nossa. Olha esse olho. Balão bem cintado. Confecção aí, nota 1000. Perfeito, hein? A antena aqui do lado. É, antena branca, fitilho branco. Nossa, vai dar um visual bonito no céu, hein, pessoal. Céu azulzão desse, mano. Vai ficar bonito, hein. Ó, o Zaca vindo ali, ó. Zaca Bido Videos na filmagem também. Saque a sua bermudinha rosa. Tem forca aí? Não. Caralho. Não, o cara aqui deu nada. Tem forca? Não tem como voltar mais atrás? Não tem, cara. Já caiu tudo mesmo. Caiu tudo essa porra. Ó, tá. Esse aqui, eu vi lá que o Samuel que vai lá, o João. Eu vou no central aqui.
Acho que fazer assim. Como é que dá pra. Vê se tá no lugar que você tá, né? Tá, mano. Tá. Bom. Fogo na Xuxa. Enrolar. Ah, é. De bucha, de 4 metros. Rapazinho, bonito, bonito, hein, mano? Quem pagar, ele paga uma garrafa, né, Marcão? Quem pegar, você paga uma garrafa, né, Marcão? Vamos pegar. Puxa no lado mais grosso mesmo. Do lado de cima inteiro da boca. Ô, Marcão, pega no mais grosso. Puxa no lado mais grosso mesmo. Isso aí, é. Aí. Aqui, ó. Ali, ó, Marcão. Eu tinha no mais grosso. É duas laterais. Duas laterais, uma central. Aqui, já tá em casa. Tá trocando rápido, hein? Solta um pouquinho. Tá trocando rápido. Calma aí, calma aí. Pegou o pingente. Pode soltar. Vai, é um papel lá, o adesivo. Cadê? E o pingente tá na sua chave do carro? Você, ou sei lá. Solta, toda sorte pro Marcola, rouba aí. Irmãozinho, segura, forte. Segura. Segura. Vamos enroscando o cabrito aí. Tá forte já? Bora enroscar os cabreços, rapaziada. Tá fraco, Marcolinho? Marcola. Marcola. Ó. Marcola, não segura muito, não, deixa ele. Não, tudo bem, tá tranquilo. Marcola, vai lá pro meio do cabresto, pro meio do cabresto, isso. Debaixo dele, aí, ó. Galera, vou dar uma olhada. Marcola, um pouquinho mais pra cá, ó. Vem, aí. Não vi. Não, então, ele tá ali, ó, vai mais pra lá, ó. Isso, aí. Na cabeça, rapaziada, tem um zão de 24 metros. Tá certinho, Marcola, tá certo? Bom, tá forte já, hein? Dá pra ver no central ali. Não, é o Elton pouca coisa. A bandeira 34 por 45, hein? Dá sorte pro Marcola aí, cara. Um sonho realizado aí. Por ele aí. Já agradecendo, né? Os amigos que ajudaram ele aí. Pro sonho dele ser realizado. Um balãozão aí, 24 metros. Perfeito, hein, cara? Olha. Que show. Vamos lá, rapaziada. Que perfeito. Coisa linda, cara. Olha isso, mano. Perfeito, mano. Cê é louco. Que coisa linda, cara. Olha. Olha, cara. Que conjunto, hein, mano? Mano. Muito, muito louco, mano. Tudo perfeito, hein, mano? Que visual deu, hein? Os cabresto branco. Rapaziada, vale a pena perder uma noite de sono aí pra ver um balão desse, cara, né? Satisfação, cara. Parabéns, Marcola. Ficou muito lindo o balão, hein? Marcos,
conjunto aí, ó, nota 10 aí, ó. Perfeito, mano. Olha isso, ó. Nossa, que visual, hein? Olha. Manhã perfeita pro balão, hein? Parabéns, Marcola. Finalizando o vídeo aqui. Parabéns, Marcola. Parabéns, de verdade, cara. O balão ficou lindo demais. Falou, rapaziada.